Olá, seja bem-vindo ao TJ Notícias, o webjornal que te deixa informado sobre tudo o que acontece no Poder Judiciário Fluminense. A produção é da Assessoria de Comunicação do Tribunal de Justiça do Rio. A segunda vara da infância, juventude e idoso da capital entregou certificados de habilitação para a adoção. Ao todo, foram 21 certificados para casais ou pessoas solteiras que passaram da primeira etapa do processo de adoção. Agora, com o documento em mãos, os futuros pais têm o prazo de 2 anos para aumentar a família, adotando uma criança ou adolescente. É mais um passo para a concretização do nosso sonho, né? E a gente acredita que a adoção ela vai trazer consigo também uma grande mensagem, que é a do amor, né? O amor de Deus por nós, e a gente vai conseguir partilhar esse amor que a gente recebe de Deus também com essa criança que a gente tanto espera. Porque nós estamos querendo doar amor também, ser amados e também estar doando amor para uma criança. Para adotar, você não precisa ter aqueles padrões sociais como a nossa sociedade outrora tinha. Então, o que eu quero dizer? A opção sexual, a condição financeira, a opção religiosa, nada disso é impeditivo para adotar. Na verdade, às vezes o impedimento à adoção está dentro da nossa cabeça. Portanto, não tenham medo de amar, não tenham medo de se dispor como pai, como mãe, porque os sonhos se realizam e eu fico feliz de poder participar dessa pontinha, desse sonho, de alguma maneira. A Corregedoria Geral da Justiça do Rio lançou o sistema de certidão eletrônica extrajudicial. A juíza auxiliar Ana Lúcia Vieira do Carmo explicou como funciona o projeto e como ele vai facilitar a vida das pessoas. A certidão eletrônica, ela foi desenhada para ser para que a população, de uma forma bem simples, possa acessar documentos que estão nos cartórios extrajudiciais. Hoje em dia, você não consegue mais fazer as coisas no horário comercial. Para você pedir uma certidão num cartório, você precisaria de pegar uma fila e fazer o seu requerimento e esperar voltar para buscar essa certidão. E a ideia foi simplificar ao máximo. As pessoas, a qualquer hora do dia ou da noite, ela vai acessar seu computador, seu smartphone ou seu tablet e ali ela vai fazer a sua requisição da certidão. E agora vamos ao quadro Dicionário da Justiça. Litigantes são as partes envolvidas em uma ação judicial, aqueles que estão em conflito, em litígio. Chama-se de litigante de má-fé a parte que age de forma desleal no processo e causa danos à outra, por exemplo. O TJ Notícias fica por aqui. Outras informações você confere nas nossas redes sociais e no portal do TJ. Até a próxima!